Seu Zé Pedro, eu vou pedir para o senhor falar o seu nome completo. Então, na verdade, meu nome completo é José Vieira, conhecido por José Pedro, porque meu pai chamava Pedro José Vieira, e eu, desde pequenininho, não só eu, as crianças de primeira sempre acompanhava muito os pais, aprendia sempre com os pais, porque a pessoa aprendia vinha de pai para filho. E eu, tanto de andar junto com ele, trabalhar junto com ele, ficou Zé Pedro, então ficou Zé Pedro até hoje, e eu assumi como Zé Pedro o nome, que nem eu mesmo me conheço como José Vieira. Então, tu me conhece como Zé Pedro o mundo inteiro. Então, eu fico muito orgulhoso até porque eu herdei tudo dele, até o nome também. Porque, na verdade, tudo que eu sei eu aprendi com ele. Seu Zé Pedro, o senhor sabe a data que o senhor nasceu? Eu sou de 1938. 38. O senhor sabe o dia, o mês? Não. Não, é Não. 30 de novembro. 30 de 30 de novembro. novembro de 38. O lugar que o senhor nasceu, que cidade era? Eu nasci em Cunha. Cunha? Porque na verdade eu sou neto de escravo. Meu avô veio da África, angolana, onde descarregava o navio na igreja em Paraty, ou em São Sebastião, na época. E quem veio de lá da África como escravo, ninguém veio como marido, mulher, como namorado. E nem veio meio idoso, nem criança, veio só gente para trabalho. E pão de canela fina, da canela grossa, do dente ruim, da orelha mole, do pé, não era bom de trabalho, e dispensava. Então eles traziam, botavam no porão de baixo, porque se morresse não tinha muito problema. Então meu avô era um pão de até de estimação dele, que existia um tal de feitor, e quem tinha 60 escravos, cada 12 escravos tinha um feitor. Feitor é um cara que tomava conta. O próprio preto escravizava os outros pretos, que levava para a roça para o serviço para tomar conta da. Então meu avô era um tal de feitor. Mas como ninguém era marido e mulher, como ninguém era namorado, e na época se parecesse uma criança, ele até matava, porque não podia aparecer, só se fosse autorizado por eles, porque aqueles pretos de estimação, aquelas pretas de estimação, eles botavam para produzir, que nem animal, para manter pretinho bom para eles. Se não fosse isso, eles matavam. Então, só foi surgir casamento e namoro depois da libertação. Que meu avô, quando entrou a libertação, já estava com 40 anos de idade. Essas histórias, quem contou para o senhor? Meu pai contava, meu avô contava para ele, 40 anos de idade. E aí ele casou, foi para Cunha, casou, teve quatro filhos, três filhas e um filho. Meu filho é meu pai e três filhas mulher. E o seu avô, que ele fazia em Cunha? Ele tinha alguma terra dele que ele cultivava? Como que ele fazia? Na verdade a continuidade continuou, mesmo serviço, a cultura continuou. Quer dizer, fazer panela de barro, fazer tubercularia, fazer essas telhas, fazer tijolo, trabalhar com roça. Quer dizer, a cultura continua. A cultura, o povo vivia do que tinha, do que fazia. A prova que até ninguém tinha buscado nada em cidade, como vivia. Então, quer dizer, o trabalho era esse. Fazer telha, fazer serrar madeira com serra, fazer carro de pau a pique, fazer fogão de lenha, fazer panela de barro, manter essa cultura. Legal. Senhor Zé Pedro, o senhor se lembra da casa que o senhor cresceu quando o senhor era criança? Como era? Eu sempre, sempre fui morar em casa de pau a pique. Sempre. E a cobertura do quê? sapé Sapé. sapé aqui, quando eu cheguei aqui, é Guaricanga. Aqui é Guaricanga. Guaricanga, porque aqui no litoral tem pouco sapé. É. Mas lá por lá de Cunha era só sapé. Então não tinha casa de bloco. Não tinha apartamento, que não tinha nada. Era tudo casinha de sapé. E também fogão de lenha, e também lamparina. Não tinha luz. Sempre foi. E o senhor falou que é casa de pau-pique. O senhor lembra do que eram os barrotes? Era de bambu? Era de vara do mato? O que que era? Aqui no litoral fazia de Jussara. Aqui fazia de Jussara, Jussara. ele lascava Jussara, fazia a ripa de Jussara e o barrote de Jussara também. E a ripa também de Jussara. Lá, como não tem, eles não precisavam de Jussara, tinha de madeira. Chamava de Fazia o madeira. barrote de madeira e a ripa também de madeira. Ah, era de De madeira, de madeira vara, de também, madeira. de madeira. De madeira fininha, Lascada? Ou não, era madeira fina. fina, não lascava? Tinha madeira de pau-a-pique, que trata. É. Pau-a-pique nessa costura assim. E a madeira de ripa mais fininha um pouco. Então, quer Entendi. dizer, mas era de madeira. A ripa também, para o sapé, também é de madeira. De madeira. De madeira. O senhor ajudou a barrer a casa? Então, eu fiquei com isso. Meus filhos, porque querem encavar o pau a pique, eu porque querem encavar o pau a pique.
Aqui nós estamos com 42 anos que tem estrada. Essa rodovia tem 42 anos. Não tinha como buscar bloco, a casa tudo para pique. Aquele pé de jaca ali que foi ali, que depois agora estão fazendo a construção ali, foi a minha mulher que plantou. A primeira casa minha foi ali. Ah, foi ali? Foi ali, é. Porque tinha ali tanta mata assim, é o que era mais limpo? Não, é, na verdade as matas, que, os territórios, esse território aqui foi a gente que desmatou. É, era mata de terceira. Primeira, segunda, terceira já. Porque essa mata não é mata atlântica, é mata de terceira. Só que a beira de rio é mais conservada. Porque aqui é a fazenda produtiva mesmo. Aqui era uma fazenda? Produtiva, é. Então vocês chegaram numa fazenda aqui? É, produtiva. Tá é. Certo. Mas vamos voltar lá para Cunha. Eu queria saber do seu pai. Como que ele tirava o sustento, seu pai e sua mãe, para sustentar os filhos, a família? Aí, esse sustento era muito fácil. Eu costumo dizer nas minhas entrevistas que quando não tem facilidade, não tem dificuldade. Quando é aquilo, é aquilo. Eu ia daqui o Batuba a pé, muitas vezes, para mim era coisa certa, não tinha erro. Então, quer dizer, o sustento, eu criei, eu não digo meu pai já, é recente eu. Criei 11 filhos, sem salário, sem médico. Quem é que daqui Batuba a pé buscar 1 quilo de 2 quilos de feijão? Buscar o arroz, buscar açúcar. Então, tinha que ter tudo daqui. Eu criei 11 filhos com tudo daqui. Quer dizer, as crianças, o caldo doente, remédio daqui, comida daqui. Então, quer dizer, o sustento era tirado da própria natureza. Trabalhar, criar galinha, criar porco, criar cabrito, plantar. Para colher, para plantar. Outra coisa, um ajuda o outro. Quer dizer, eu tinha bala de troca, eu tinha trocar o costume, outro tinha que trocar. Vou fazer um jeito. Assim, não tinha luz. Aqui faz 10 anos que tem. Fazia o quê? Matava um porco, botava na lata. Picava, fritava, botava na lata. A lata ficava com aquela carne na lata ali com banho. Na hora de comer, enfiava uma concha lá, tirava aquela pedaço de carne, botava para esquentar, temperava a comida também com a banha, comia também. Acabou a carne, ficou só a banha. Eu tinha um porco que estava meio engorda, quase engordando. O seu estava gordo. Eu ia lá e emprestava o seu, ou então a banda do seu, até o meu engordar para cortar. Então, quer dizer, existia humanidade, existia base de troca. Eu tinha uma farinha, só tinha uma guaracoira. O que é o negócio do moinho de fubá? Está ali, tem um ali. Que era o moinho de fubá que está na frente. Uhum. Então, tem um ditado do o que o dono do moinho de fubá fazia? Naquele tempo não era quilo, era quarta, litro. Uma quarta é uma medida de madeira. Então, o que o dono do fubá fazia? Você levava uma quarta de milho, que era 10 litros, e trazia uma quarta, ele dava uma quarta de fubá. Aquela quarta de milho dava 4,5 de fubá. Ele pegava a quarta de milho, dava uma quarta de fubá, e moía aquele milho, e dava meia quarta e meio de fubá, que ganhava meia quarta de fubá. Aí surgiu aquela conversa que a gente fala, quando você vinha vindo com milho, o higiênico fubá, mas não é brinquedo, não é verdade mesmo, porque eu vim trazendo milho para moer, eu ia levando o fubá para lá, né? Então, quer dizer, era uma coisa, um ajudando o outro, e uma vida que um compartilhava com o outro. Então, não era difícil. Sim. Era muito mais fácil que agora. Mas o pai vendia alguma coisa? Ou era, então, ou era tudo levava, trocado? Levava num... num tinha um velhinho, né? Eu conheci o Ulisses. Ah. O Ulisses é um velhinho que tinha uma vendinha. Tudo das coisas, é ovo de galinha, é porco, é o que matava, é feijão que coía demais, levava para o lixo. Tudo que precisava pegava lá. E aquele tempo não tinha. Tinha uma cadernetinha e tinha uma pena com vidro que ele moiava ali, escrevia ali. Cadernetinha morava lá. Então, quer dizer, chegava no fim, o que sobrava, se sobrasse alguma coisa, dava dinheiro. Se não soubesse a mercadoria para cobrir o que faltava. Uhum. Mas sempre soubesse dar um dinheirinho. Então, meu pai tinha um baúzinho desse tamanho assim. Um baúzinho azul. Naquele tempo era R$ 1.000.
Aí tinha a nota de 10 mil réis, a nota de 20 mil réis, a nota de 100 mil réis. Quem tinha uma nota de 100 mil réis era muito réis. Aquele baúzinho ficava ali com aquele dinheirinho ali com o cadeadinho, é o dinheiro que tinha naquilo. Mas onde que o pai guardava esse baúzinho? Lá no quarto, escondido lá, que nós não podíamos nem ver aquilo, né? Os filhos não viam gordinha. Não, não podia nem chegar perto do baúzinho. É. Então, o dinheiro não fazia falta. Certo. Porque só tinha ovo de galinha, só tinha porco, só tinha galinha, só tinha batata, só tinha milho, só tinha feijão, só tinha leite, só tinha... Uhum. Tinha tudo, o dinheiro não fazia falta para nada. O senhor lembra, o seu pai tinha porco, galinha, tinha vaca também para tirar leite? Tinha tinha duas vaquinhas, eu me lembro o teu nome, a Libuína Mansinha. Uhum. É uma branca, chamada Libuína Mansinha, uma mais baixa. E tinha um boi chamado Palhaço, que até o raio matou, o pai se matou. O senhor aprendeu a tirar leite? Muito. Muito fácil. Muito fácil. Eu vejo hoje, eu acho graça, eu vejo na televisão, os caras vão lá e ficam... E é fácil, não precisa fazer força nenhuma, né? O senhor lembra com que idade o senhor começou a trabalhar, ajudar o pai? Eu comecei com 8 anos de idade, mas até mais novo. Quando era criança, comecei a andar, mandei correr até dos cabritos, a galinha. Eu sou um cara que eu não tive estudo. Mas eu tenho uma cabeça muito boa. Por isso que agora estou ficando meio velho, mas ainda tenho cabeça boa ainda. Porque ele, de manhã cedo, de tarde, amanhã eu vou na cidade. Então, amanhã eu vou na cidade, pego o cavalo. Mas tinha um cavalo chamado Lazão. De manhã cedo levantava, lá pegava o cavalo, trazia, amarrava no mangueiro, botava milho no coxo, o cavalo comer. Passava a raspadeira no cavalo, botava a rei no cavalo, arriava o cavalo direitinho. O freio, é uma coisa que bota na boca do cavalo, só bota na hora que vai montar. Já o freio na cabeça do arreio. Ele ia lá, naquele tempo tinha ele não tinha muita roupa não. Tinha uma muda de roupa de sair, até duas mudas de sair, o resto era roupa de trabalhar. E aí virava, ficava guardado num armáriozinho lá, não tinha guarda-roupa, no um armáriozinho lá, e minha mãe passava aqui naquele ferro de sopé. De ferro de brasa? Aquela roupa é uma gazimira, a calça de gazimira e a camisa de amorim. O pano que tinha. E o pano, mas... terno de gazimira. O cara não usava terno, quem usava terno era o cara, porque não sei porquê, mas quando é o terno de gazimira. Então, ele ia lá, pegava a carta de gazimira dele, vestia, a camisa branca, vestia. Ia lá no baúzinho, pegava uma nota de 20 mil reais, botava numa carteira de couro, botava no bolso. Sapato? Não tinha. Não. Descalço mesmo? Às vezes descalço, às vezes um chinelo, uma pecata. Mas o mais descalço. E aí tinha uma botina, às vezes, também. Mas eu não gostava muito dele. Aí ele... Tá, o Zé, vem cá. Aí eu cheguei ao pé dele. Prender cabrito, vou secar porco, não sei o que fazer, buscar não sei o que, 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 não sei o que, e eu aí parado. Estamos conversando? Eu nem falava nada. Não podia nem falar que estava conversando. Ele saía. Então o cavalo saía. Quando ele voltasse, tinha que estar tudo de acordo. Se eu quisesse brincar, eu tinha que correr até fazer aquilo tudo. Se soubesse tempo, brincar, se não soubesse tempo, não. Aí eu fazia aquilo tudo, eu era direitinho, eu sabia também. Aí, se soubesse tempo, eu brincar, se não soubesse eu brincar, mas quando ele chegava, parava, piava do cavalo, falava nada. Tinha um picuá. Picuá é um negócio que tu sabe o que é? Eu já ouvi falar, mas explica porque o povo não sabe. Ele é duas bolsas que é aberta aqui no meio aqui, dois sacos para lá, um saco para cá, e bota assim, né? No cavalo. Ah, no cavalo. No cavalo. Não dá para a gente carregar também? Dá. Tá dentro, tá dentro. Aí ele pegava, botava aquele picuá dentro, aquele picuá vinha, alguma coisa que ele comprava lá, que ele levou 20 mil reais, tomava o dinheiro ainda, tirava o picuá lá para dentro e ia para dentro. Não falava nada que era para mim tirar o arreio do cavalo, nem nada. Eu ia lá, tirava o arreio do cavalo, guardava o arreio, passava o raspadeiro no cavalo, botava milho pro cavalo, o cavalo acabava de comer o milho, soltava o cavalo no pasto. Tinha aí, tinha cerca de arame nesse tempo? Tinha um pasto. Já era arame farpado já? Tinha um pasto, que se soltasse,
tinha o lugar do animal e o lugar de fazer roça, não é o animal ia para a roça. Uhum. Aí ele tortava o cavalo, ele ia lá tomar o café, de lá, eu comia alguma coisa lá, ele tinha um cachimbo, ele fazia fumo, fumo bom mesmo. Ele tinha um cachimbo, ele acendia o cachimbo e saía, ficou vendo o que ele tinha mandado eu fazer. Se tivesse certo, se não tivesse certo, dizer o que eu falei para você? Hoje eu acho ruim as pessoas não deixar as pessoas dar um tapa no filho. Porque, na verdade, eu parei bem dele, porque eu falei com uma arte, tinha uma vara de mamela lá, eu falei com uma arte perigosa. Mas eu acho que um pai que presta, uma mãe que presta, não vai machucar um filho. Ele vai educar direitinho. E esse negócio de não deixar o filho dar um tapa no filho e tal, tal, tá juntando o mundo de Fundação Casa, o mundo de Febem, não? Eu acho. Porque eu, quando eu fazia uma coisa qualquer que falava, eu vou contar pro seu pai, acabou o mundo pra mim, viu? Eu sabia que tinha uma vara de mamela lá no fubaça, eu sabia que acabou o mundo. Então, ele é o respeito. Hoje os caras não respeitam tanto a justiça, nada, né? Igual eu respeitava ele. Que faz que eu ia contar pra ele. Eu tinha uma eguinha. E tinha uma tia de Constança. Ela, Mané Pedro, morava numa casinha de pau a pique. E tinha uma cachorrinha chamada Esperança desse tamanho. E eles morreram. A cachorrinha foi lá na tapera. A tapera, que a gente fala, é a casinha de pau a pique quando fica velha, né? A cachorrinha ficou lá na tapera. E eu peguei a eguinha, montei a cavalo na eguinha para ir buscar umas vacas que estavam lá. E quando chegou na pedra da tapera, a cachorra estava no cio e tinha uns 5 cachorros. Vou avançar na eguinha, que a eguinha começou a pular comigo, me derrubou, um cachorro chegou e mordeu na perna. Aí eu peguei, fui embora, trouxe aqui, busquei a vaca. Tinha um tal de Gardino, o Gardino é um cara que andava, ele tinha uma perna meio torta, andava com... E aquele tempo eles tinham, todo mundo tinha quase, uma pingadinha de pica-pau, aquela de espoleta, de um cano só de pica-pau, de carregar para a boca. Ficava na fumaça lá, aquelas pingadinhas eles não negavam de jeito nenhum. O Gardino tinha uma pingada daquela, mas criança não podia, né? Aquele tempo nem chegar perto de arma. Falei, vou matar um cachorro daquele. Pensei comigo. Aí falei assim, eu fui lá na casa do Gardino. Falei, seu Gardino, meu pai mandou falar pro senhor que tem um gavião lá, pegando as galinhas lá. O senhor emprestar as pingadas pra ele. O quê? Seu pai mandou você emprestar as pingadas por você, eu sei, para emprestar as pingadas, e foi. Tem certeza? Falei, não, ele mandou sim. Aí... Ele pegou, tirou as poletas da espingarda, botou as espingardas e as poletas alinhadas num papel, sem as poletas. Me deu, o papel que está com 3 dedos de carga, 3 dedos de carga, que fala é 3 dedos de tiro, né? E eu vou matar aqui mais do que cachorro, eu mesmo, né? Cheguei com daqui lá, aquele pau fincado lá, estavam os cachorros deitados lá. Eu nunca tinha tirado nada. Eu pensei que atirava, levava a espingarda e atirar, acertava. Levei a espingarda, pá, o cachorro vinha tudo em cima, me mordeu, tá vendo, pai? E agora? Fiquei com a espingarda e eu ia dentar do cachorro. Né? Aí peguei a espingarda e fui embora pro Gardino. Cheguei lá, entreguei a espingarda pro Gardino e falou, o rapaz matou o gavião e matou. Aí eu não dormi de noite. Porque o Gardino ia perguntar pra ele, né, meu? Eu ia perguntar pra ele, seu Pedro, mas só mandando entregar o Zé pegar a espingarda. Passou uma semana, nada, o Gardino não viu o Gardino, passou outra semana. Um dia ele chegou em casa, mas eu conhecia. Chegou em casa me olhando bem em mim assim, olhava, disfarçava. E eu já disse, puta, meu, descobriu alguma coisa. Aí eu olhava, disfarçava. José, você matou com um gavião por aí? Pô, eu não tenho o que falar. Falei nada que eu matei gavião, eu já sabia. E aquele tempo a gente não usava calça comprida, tinha uma calcinha curta por aqui, um pouquinho de calça por aqui, é um pano chamado arranca-toco.
que o nome arrancar toco, porque se enganchava no toco, arrancava o toco, mas não rasgava, né? E aí eu fiquei sentado lá, não tentava correr. Se corrisse, tinha um cachorro chamado Janota, ele chamava o cachorro mostrava onde estava. Aí não tinha jeito, né? Aí, o pai fazia o cachorro achar o seu? É, o Janota fez a puta de um cachorro que ele tinha, né? Aí eu fiquei tentado lá. Quando eu vi, ele vinha, não falava nada. Passava a mão no braço da gente e levando, pegava a vara de mamelo, aí. Aguentava. Batia bem. Às vezes minha mãe me passava até para água de sal, né? Aí esse dia foi um do cachorro. Porque as primeiras. Hoje, porque eu criei meus filhos também, acho que foi bem feito. Porque eu podia ter feito uma besteira com a espingarda, né? Podia. É, então acho que foi bem feito. Mas eu também umas pancadas boas dele, mas nunca fui preso, nunca briguei com ninguém. Criei um respeito muito grande com todo mundo, sou um homem muito querido por todo mundo, graças a Deus. Então eu acho que os pais, não digo assim à toa, batendo o filho à toa, mas educar o filho é bom. O seu Zé Pedro, o senhor falou que não precisava comprar, né, praticamente nada, né? Mas e a luz, como vocês faziam? Era querosene? Querosene, candeia, era óleo de mamono. Ah, vocês faziam óleo de mamona? Mamona, tinha muito mamona. A pessoa pegava o mamona, socava ele, cozinhava. E por cima, quando falei aquele azeite, tirava aquele azeite por cima. Uhum. Botava numa vazia. Aquilo queimava? Queimava. Aí tinha, você sabe o que é candeeiro? Candeeiro, sim. É, às vezes não tinha lamparina, botava uma lamparininha naquele que um pavio, assim. Um pavio. E o osário que criava a casa inteira, hein, meu? Acho que a gente enxergava melhor antes. Enxergava, é. Pode ser também. Não, eu estive falando com uma mulher aí esse dia, uma filha minha que foi bolinha que falou ali. Não enxerga mais quase nada. Estou ficando cego. A minha mulher está com 77 anos. Ela enfia uma agulha. Ah, pra é? Costurar. Eu enxergo qualquer coisa. Qualquer uma formiguinha no chão. A sua mulher mora aqui também? Mora. Qualquer formiguinha no chão. Eu acho que as pessoas forçaram muito, porque o estudo é muito estudo. Gastou, né? Gastou muito desde pequenininho, forçar para ler essas coisas. Um pouco é isso, né? Não é possível. Pode ser. Vou voltar lá para casa de novo. Banheiro, onde que era? Quando na época? É, quando você era criança. Mato. Mato? Mato. Às vezes a gente fazia um banheiro, meu pai fazia um banheiro, mas não tinha vaso. Fazia um banheiro natural. Como era? Com um estilo de pau, ele fazia uma cabaça grande, uma cuia grande, ele fazia um vaso daquilo. Ah, é? É. Imitando de louça? É, de outra. Ali ficava bom. Ficava bom? Ficava bom. Fazia um buraco no chão, fossa negra, né? Porque essa fossa negra era do tempo dos escravos mesmo. Fazia. E às vezes fazia um tipo chuveiro quente também, fazia um fogão de lenha. Ah, é? Fazia o chuveiro quente, tipo o serpentino. E sabia trabalhar bem. Não tinha estudo. Não tinha curso, estudo. Mas era da natureza, sabia trabalhar bem. Uhum. É que nem a medicina. Existia um pessoal de lá, dos meus bisavôs, da turma lá, que não é qualquer médico daí que faz o que ele faz. Só que tem um pessoal que eu conheci aqui mesmo. Camboriú, Zé Basílio. Aqui o Benito Ribeiro, Batumeni, Mané Ricardo. Se esses caras fossem vivos agora, eles iam preso. Mas o que que ele era? Benzedor, raizeiro ou era os dois? Curador. Curador é faz de conta que é um médium. Sei. Só que ele é um cara que não sabe nem leitura. Uhum. Ele mas curava. Curava. Se esses caras estão vivos agora, eles iam preso. Porque o Zé Basílio, principalmente, era um cara que só ia lá, ele falava que o senhor tinha mesmo e resolvia o problema. O Gabriel da Aurenive, o Gabriel morreu, mas a Aurenive está aí, está viva. O filho dela está aí, está vivo. O Gabriel casou, passou uns 6 meses, a Aurenive ficou meio doente. Aí o Gabriel foi lá levar para o Zé Basílio, encontrou o Zé Basílio no caminho que ia para Singuaba, vendeu um tipiti. O Zé Basílio falou para o Zé Basílio, vou levar a Aurenive lá para ver, que ela anda meio doentada aí, meio enjoada. Zé Basílio, ah, bem, meu filho, pegou o tipiti. Tipiti é um negócio que põe essa massa aí. Pegou o tipiti, botou assim, pegou, foi lá, pegou o pulso dela.
Não, não é nada não, ela está grávida de 2 meses. É. Cara, conheci essa mulher que tivesse menstruado, conheci essa mulher que tivesse grávida, conheci pelo pulso. A minha mulher, eu casei com 18 anos. A minha mulher com 15. Ela ficou grávida, eu não sabia. Nem ela, antes era criança. Vocês não sabiam? Hein? Vocês não entendiam? Então, não entendia isso é nada. Uma entendia pergunta nada. Que eu sempre faço para as pessoas. Já sabia como fazer filho na hora que casava? Porque muitos não sabiam. Não, eu sabia fazer o sexo. O que tinha que fazer, você sabia. É, sabe, mas que o filho não, eu não gosto de que tinha de menstruação, não sabia nada dessas coisas. Acho que nem as mães ensinavam para filho direito. Então, quer dizer, a minha mulher ficou grávida, eu não sabia. E ela, passado um dia, ficou doente. Ficou doente, ficou ruimzinho. Aí tinha o curador, Zé Polinário. Ela também outro. Eu fui lá, peguei uma égua que eu tinha, eu estava amansando, eu amassava de mão, montando, peguei a égua, fui lá, chamei ele, veio cavalo comigo lá. Chegou, cara, não usa minha barriga não, meu. Só botou a mão no pulso dela. É. Terminou bem assim, papou por cima assim. Falou, ela está com um feto, uma criança morta. Ela está com um feto morto no barrigo. É a primeira gravidez dela? Primeira. Está com um feto morto no barrigo. Ensinou, dois banhos de Evlanceta, um banho de cambará e um outro banho de um outro remédio que eu não sei, esqueci. Mas ele benzeu também, não? É, benzeu. Benzeu. A mulher botou aquilo tudo fora, acabou, salvou, pronto. Caramba. Se é hoje, tinha que ir no médico, tinha que fazer lavagem, tinha que operar, tinha que fazer tanta coisa. Então, aí, eu vou te falar uma coisa. Eu não sei onde é que eles tiraram essa sabedoria. Mordi uma cobra, ia lá. O senhor lembra o remédio para cobra? Que erva que dava, o que tinha que fazer? Na verdade, é com a geral que mordeu em mim também, eu me curei também. Porque não tinha estado aqui, eu fui para me curar. E mordeu em diversas pessoas. Ah. Aqui tinha o Mané Ricardo, tinha o Beto Ribeiro, tinha o Zé Bazeiro, que eles curavam. Agora, meu pai me ensinou. Eu aprendi a benzer também no Paraty, com uma mulher lá que ela me ensinou bastante coisa. E uma mata de marido cravo, uma preta do cabelo liso. É, meu pai me ensinou, falou para mim que é mordida de cobra. A cobra, embaixo do pescoço dela, tem um coraçãozinho. Aqui embaixo do pescoço. Se a pessoa conseguir tirar aquele coração dela e engolir, salou. Mas fica do lado de fora? Lá de dentro. Lá de dentro. É, então tem que abrir ela. Abrir e tirar o coraçãozinho ali. Agora, coral não tem salvatório. Não. Não. Isso é jararaca que você está falando. É, urutu, jararaca, iracuçu, tá. Cascavel. É, então é, meu pai dizia, se a cobra morder, procura o coração. Se não quiser procurar o coração, espreme o lugar. Se tiver um fumo bom, mastiga e esfrega em cima. É, pega ela, uma morta da hora da vida, né? É. Marra uma cordinha na ponta da cauda, pendura de cabeça para baixo. E pronto. Bom, mordeu o jararaca. Agarrou no dedo aqui. E a cobra deu o dente bem torto. Toda a cobra deu o dente bem torto. E eu tinha o pé meio grosso. Ela agarrou. Eu senti a dentada. Quando eu olhei, estava agarrado lá com os olhos fechados. Não saiu? Não. Ficou preso? Ficou preso. É um jararaca assim. Aí eu sacudi o pé para agarrado. 3 vezes que sacudiu o pé, caiu lá. Caiu, rodilhou. Ficou esperando. Aí eu fui lá, matei. Mas não peguei coração, não. Peguei, marrei a cauda, pendurei. Exprimi o sangue, esse é o sangue. Exprimi o sangue. Passei um pouquinho de fumo em cima. Fui embora. Minha mulher tinha ganhado neném fazia uns 8 dias. Aí ficou meio nervosa. Eu digo, não precisa ser nervosa. Mordeu em mim, não é você, deixa lá. Aí eu tomei banho de lagarto, é muito bom. Você tinha guardado banho? Todo mundo tinha. Todo mundo tinha? Todo mundo tinha banho, tinha banho de todas as coisas guardadas. Aí eu peguei e tomei banho de lagarto, uma colher de banho de lagarto, mono, 3 vezes ao dia. Tomei uma colher de banho de lagarto, o sumo do coentro. Qual é esse coentro? Esse coentro grande. Grande, da folha comprida. É isso, é. Tá. O sumo dele e o couro do tamanduá. Se tiver um couro de tamanduá, raspa um pouco, sapeca no fogo, raspa um pouquinho, acabou.
O couro tamanduá eu não tinha, mas na banha do lagarto e o coentro eu tinha. Tomei aquilo. E, porque a mordida de cobra, a mordida não é doída. Não? Não. Mas doida é a mordida do cachorro que eu queria matar que não pude. Aí doeu mesmo. Então é. Mas quando ela morde, começa a dar uma dorzinha e vai Vai subindo aqui. subindo. Subindo aqui por aqui Diz que dá como é uma que é? íngua, Dá né? uma íngua. E aí começa para dar enfeite, né? É. Aí eu fui dormir de noite, deitar. Aí, pensando, pô. E aí, a minha salvaguarda que a mulher tinha tal de resguardo. Se a mulher tá grávida, é pior. É um perigo. Por quê? É um perigo. Mulher grávida, como se a gente, a mulher da gente tá no grávida, a cobra mordendo a gente, vem ficar junto com ela, é um perigo. Ah, é perigo para ela. Pra gente. Ah, Pra é? gente. Para quem foi picar? A gente tem um problema, a cobra tem um problema com mulher, que só soubesse. Mas que é por causa do negócio de serpente, de Adão e Eva, mas tem um problema feio com mulher mesmo. Tem. Então é. Você não acredita, mas tem. Aí eu fui dormir quando foi de noite, não tinha luz elétrica, tinha lamparina. Eu acendi uma lamparininha, foi lá no pé, estava inchado, escorrendo uma água de sangue. Aí eu tomei mais um meio de banho de lagarto. Mas a dor subiu? Tava a íngua, só Já aqui a estava lá em íngua. cima, A já. íngua tava, uma íngua, alguém. Aí, tomei a banho de lagarto, mais um coelho de banho de lagarto. Tem que passar uns 3 dias, foi desinchando, salvou. Então, mas teve uma vez. Aí, teve um rapaz, eu digo para o povo de mulher, porque é o seguinte: teve um rapaz aqui no Batumirim. O povo fala que a cobra mordendo a pessoa é 41 dias sem fazer sexo. Mas não é tanto isso quando não faz mal, né? Mas tem que cuidar, cuidado. Se fizer, né, recente, morre mesmo. O rapaz do Batumirim daí, a cobra mordendo já. Esse tatu, já acabando de desinchar, pai. Tem uma muda aí no Batumirim, a filha do Pedro aí, pegou a muda lá, né, no, deu uma tanzada com a muda. Olha. Começou a sair sangue desde dos cabelinhos, do bigode dele, da unha, corre e morreu. Então, tem esse problema, problema sério. Castalho mal, também. Então, o pessoal de Palmeiras, eles tinham umas coisas que acabou, que hoje em dia não funciona mais, que ninguém não sabe por quê, e que não, a coisa não dá certo, porque por trás de alguma coisa tinha muitas coisas também, né? Que vem de lá, de trás, que as pessoas não sabiam, não mantém. As parteiras. Como não tinha recurso, como era duas vidas que estavam em risco, eu descobri que parece que Deus botava, como é uma simplicidade, Deus botava a mão na cabeça da pessoa que a coisa tinha que acontecer, porque com a quantia de mulher que ganhava um neném não morria nenhum. A minha filha mais velha, ela foi nascida aí no Cambucá. Ela tinha com a Carolina. Era uma parteira, que não tinha parteira aqui, na Oliveira lá. É quando ela nasceu, 11h30, mais ou menos, da noite. A Carolina mandou lá buscar uma tesoura na casa dela, uns 100 metros da minha casa, na casa dela. Eu fui lá. Eu tinha uma cachorra de esperança desse tamanho. Eu cheguei no pé da aranha e começou a coar lá. Aí eu fui lá no pé da aranha, tinha uma mulher sentada. Naquele tempo não existia mulher nenhuma. Agora, por dentro, mas não tinha mulher nenhuma. Aí eu falei com ela. Oi, ela não falou nada, fui embora. Cheguei lá, peguei a tesoura, vim, peguei com a coluna e falei, mas então uma mulher sentada no pé da aranha ali. Ela disse, nós vem ajudar a gente mesmo. Mas quem que vem ajudar? Então é. Como não tinha recurso. Parece que tinha um antiguado que vinha ajudar, porque era duas vidas que estavam ali, né? Que era minha, aí a pessoa que ia, a parteira que ia ali, ela ia pedindo a Deus por aquela fé, para salvar aquela pessoa, salvar aquela vida, né? O médico hoje em dia é muito fácil, porque chega lá, se não der certo, mete a faca, tira e pronto. Mas é uma responsabilidade muito grande. Por que que não tem parteira hoje em dia e não tem curador? Porque a parteira tem uma responsabilidade grande. Aquele aveiro ele era obrigado a fazer, agora tem responsabilidade. Se não der certo, vai para a cadeia, o médico prende. O médico ele denuncia a pessoa e prende.
Os curadores, se tiver um homem que nem o Zé Basílio, que nem essa pessoa que fazia essas coisas, vai preso, porque ele vai fazer uma coisa sem ganhar nada. Para fazer essas coisas não pode cobrar. Então, vai preso. Você pode? Faço. E aquele remédio de contraveneno de cobra que era colocar a cabeça da cobra na cachaça? Entendeu? Hoje eles pegam a cobra, levam o Butantan para tirar o veneno para fazer o soro, né? É, com certeza, que põe aqui no cavalo, não sei o que. O que a gente fazia? É, meu pai tem um ditado que a mordida da cadela curga o pelo dela. Então, o que ele fazia? A cobra mais brava que nós temos, que nem eu falei por cima aqui, é a jararaca. Jararaca não tem escapatória. Não dá, jararaca não, coral. Coral, seu Coral. Coral não tem escapatória. Mordeu, ela não dá tempo. Não dá uma 2 horas de prazo. Ah, é? Rápido assim? Não dá. Então é. Pega uma coral. Tamanho assim, bota num litro, numa garrafa. Bota um pouquinho de pinga ou álcool, bota lá. Pega um cascavel, bota lá. Pega um arutu, mesma coisa. Pega uma jararaca, mesma coisa. Aqui não tem surucucu? Não, Não. não. Pega um jaracuçu, mesma coisa, bota lá. Lá tem a coral, lá tem o cascavel, tem o arutu, tem jararaca e o jaracuçu. Mordeu o cascavel. Vai lá, pega uma colher de sopa da coral, toma 3 vezes o dia, daquela coral. Se mordeu o cascavel. Ah, é trocado assim. Se mordeu o urutu, pega o cascavel. Se mordeu jararaca, pega o urutu. Se mordeu jaracuçu, pega o jararaca. Quer dizer, hoje os médios, por que que quando vai, né, a cobra morde, que o médico saber que cobra é? Porque o veneno mais forte mata o mais fraco. Então eu falei, olha, a gente tinha coral, cascavel, urutu, jararaca, jaracuçu, a banha de jacutinga, a banha da preguiça, a banha da galinha, a banha do lagarto, é tudo guardado. Porque qualquer coisa tinha aquilo lá para usar. Todos eram remédio. Remédio. É, garrafada. Garrafada. Garrafa de tá remédio, tá remédio, tá remédio, tá remédio, tá remédio. Mulher quando ganhava neném, tinha garrafada certa, quando ganhava o neném, para dar com açúcar queimado, para limpar por dentro. É Então isso que é. eu ia perguntar. Dava açúcar queimado, botava arruda, né? Açúcar queimado, não? Arruda, quina cruzeiro, canela, Que safrai, era para limpar. para limpar, é coisa para limpar. Era no último dia do resguardo, Não, certo? depois ganhava, não, depois ganhava, Logo que ganhava. depois ganhava, dava para limpar. Assim, uns 3 dias, uns 4, 5 dias, depois dava uma parada, aí quando foi na última semana, aí dava outro tipo de garrafado para limpar de uma vez. Tá, outro tipo Outro daí tipo, no fim. E as mulheres respeitavam o resguardo? Quantos dias eram? é. É 30 dias de resguardo. 30? É 30 dias. Mas para não pegar peso e não pegar muita friagem. Tá. Quanto a outras coisas, não. Não. Só que galinha, eles comiam muito galinha. Então, a dieta, né, que tinha, né? Que era? Caldo de galinha. Mas galinha, aí comia até bem. Galinha com batata, macarrão, comia até bem. Eu quando era moleque, minha mãe, aquele tempo, a gente não podia nem olhar na barriga de ninguém. Não. Não, eu não sabia se estava grávida, se a mamãe estava grávida, Deus o livre guarda. Não podia falar nada, tinha que ficar quieto. E assim não contava que estava Não, esperando? não, não. Não. Contava lá, mas lá para os outros lá escondidos, né? Que teve umas pessoas lá, o pessoal fala que tem uns pessoal lá que o marido, que a mulher mesmo, para fazer sexo, é guarda coberto, um não erra no corpo do outro, não. Então ele não contava não, não era não. Então a gente via a mãe da gente, o pessoal lá com a barriga meio grande, então, mas a gente pesquisava mais ou menos, mas a gente também era bobo. Mas quando ela ganhava o neném, ela começava a criar umas galinhas, tinha umas galinhas bonitas, umas galinhonas. Quando ganhava o neném, aí matava aquelas galinhas. E meu pai ia na cidade, comprava um macarrão, aquele macarrão grosso, fazia aquelas paneladas de macarrão, aí dava. O peito da galinha, o jugador, a coxa, aquele pedaço bom, pra ela com ele.
E dava para nós, pescoço, asa, moela. Eu ficava filho da puta. Um dia eu vou casar também, né? Um dia eu vou casar também para me comer. Então, eles comigo em pedaço bom e nós comigo em porcaria. Então, mas é mais 30 dias, 30 galinhas. Legal. Tinha um fator, né? Ô, seu Zé Pedro, o senhor falou que tem hora. Você quer olhar para ver se dá tempo? Dá, dá para falar mais um pouquinho ainda? 4 horas, vamos mais de 10 minutos. 10 minutos ainda dá? Então, eu estou interessado nessa hora que a mulher ganha o nenê. Em muitos lugares, assim, não podia. Ela tinha que ficar dentro do quarto. Ela não podia sair. É isso mesmo? Na verdade, o resguardo é isso: é não tomar friagem, não pegar chuva, não tomar friagem, não pegar peso. Então, diz que a mulher então, nem dias, tomava banho e não saía do quarto. 8 dias não podia sair do quarto. Nem saía do quarto? Não. É, o cabeça, né, botava um algodão no vidro. Ah, é? É bem arrumadinho para não sair do quarto. 8 dias não podia. Aham. Uhum. E aí, mas assim, não podia entrar ninguém também no quarto? Não, entrava. Entrava? Entrava, abria a porta, entrava, começava, apresentava, pegava a criança, dava banho na criança, levava o com ela, podia. A criança ficava com ela, podia. Ela que não podia sair assim, né? Ela que não podia sair. O senhor lembra de uma tesoura que colocava na parede, assim, enfiava na parede, pendurava com rosário, assim, para proteger de alguma coisa, não? Lembro. Fazia isso? Fazia. Para que servia, o senhor sabe, não? Aquilo ali é proteção de umbigo de criança. Tinha um negócio de mais de 7 dias, você sabe disso, né? Sim. Eu tinha um filho que morreu com isso. É? Eu tenho 14 filhos. Uma menininha morreu de mais de 7 dias. É uma doença que dá no umbigo da criança. Então, eles botavam aquilo ali para proteger. Para proteger. Proteger. Estou preocupado com a chuva agora, né? Uhum. Vai começar a chover aí. Acho que a gente podia parar aqui. É, bom. Ô, seu Zé Pedro, então, assim, a gente não falou para as pessoas, mas nós estamos em Ubatuba, numa casa de farinha, né? Antiga. Uhum. E eu quero continuar essa conversa com o senhor. É bom. E eu quero voltar aqui. É bom. Então, se der certo, amanhã eu posso voltar aqui para continuar com o senhor? Pode voltar. Então, tá bom. Eu quero agradecer muito que o senhor é muito lúcido tá bom, conta com todos os detalhes, legal. Obrigado. Eu estou gostando muito da conversa. Tá bom, obrigado. Obrigado, viu? Posso dar um abraço no senhor? Pode. Então, vamos ver se aparece eu aqui também. Muito obrigado, senhor Zé Pedro. Muito obrigado. Muito joia, viu? Obrigado. Chegou a chuvinha mesmo.